Eles se mexem, brilham e até ensinam coisas novas. Feitos de material reciclável, estes robôs são mais do que engenhocas. A intenção aqui sempre é atrair a atenção das pessoas. Num mundo com tanta tecnologia que todo mundo só fica olhando para a sua telinha do computador ou do seu celular, você tirar essa visão deles, atrair atenção e conseguir vender algo com mais conteúdo. No caso nosso, a educação. E por que não interagir com a máquina? Saber como funciona e até mesmo comandá-las. É o robô, que ele é muito legal e dá para controlar. Daí fica bem legal de brincar com ele. O robô é uma das muitas atrações apresentadas em Brasília em um dos eventos da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Por aqui também é possível conhecer este caça usado pela Força Aérea Brasileira, um simulador do navio da Marinha e ainda fazer expedição virtual a Marte. Ao todo, mais de 80 instituições participam da exposição na capital. Esta é a 15ª edição da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, realizada pelo Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações. Neste ano, mais de 1000 cidades de todo o país vão realizar eventos para multiplicar conhecimento. O tema que guia as atividades é Ciência para a Redução das Desigualdades. Acesso à ciência e tecnologia é uma forma de empoderamento das pessoas, dos jovens, dos alunos e da população em geral, além de ser um processo de inclusão social. O pai do Aleph, o menino do começo da reportagem, sabe como é importante estimular o conhecimento e a curiosidade dos meninos. Eles estão doidos para fazer robótica na escola e todo dia fica perguntando como é que funciona isso, como é que funciona aquilo. A gente incentiva eles, né, a ter um conhecimento diferente.